Vai entrar pro jeep dentro aí. Ah!
Moido! Vem direi, tu! Vai, vai! Vai! Oh, really easy, messy! Mais para aqui, mais para aqui! Devagar! Vai! Vai, vai, vai sim! Vai sim!
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.